Boa tarde a todos, muita luz, muita paz, que a doce e serena paz do Mestre Jesus nos envolva nessa tarde de hoje, e solicitamos aqui os mentores, os padrinhos, os espíritos protetores da Sala Luz que nos direcione e nos impulsione ao propósito de bem servir. E esses mentores é o Espírito Chico Xavier e o Espírito Maria Santíssima. Que nos envolva, que nos dá paz, que nos dê um direcionamento seguro. Eu chamo a nossa amiga Sil para fazer a abertura dos estudos da tarde. Por gentileza, Sil. E que Jesus, a espiritualidade amiga, possa unir o nosso universo, que é um estudo de muita paz e de muita luz. Tem som, vocês me ouvem? Então vamos, neste lindo instante, instante único, unir os nossos corações e os nossos pensamentos e agradecer a Deus por mais esta oportunidade de aqui estarmos reunidos. Em nome de Deus, nosso Pai, em nome de Jesus, nosso Mestre e querido amigo, para mais uma reunião de estudos deste livro, e pedimos que possamos entender cada palavra dita pelo nosso irmão Décio, possamos abrir nossos corações para o entendimento e para o discernimento. Obrigado, Senhor, por mais este dia de vida, que possamos todos estar amparados na luz de Deus, na luz de Jesus, na luz de todos os nossos mentores e amigos. Obrigado, Senhor, por mais este dia. Abençoa cada um de nós que estamos aqui, a cada irmão, a cada irmã que aqui está conosco. Que assim seja. Obrigado, Pai. Tudo de bom para todos nós. Obrigado, Senhor. Deus seja louvado. Muito obrigado, Pedrinho. E aos irmãos que chegaram posteriormente, os nossos irmãos Araponga, Tina, Sid Shark e Nando, sejam bem-vindos à Sala Luz. E muito obrigado pelo retorno aí, tá, Nando? Rosita, pela mesma forma, seja bem-vindo. Meus irmãos, por gentileza, coloca um número de 1 a 288, por favor. 22 Araponga colocou. Eu gostei do site expressivo Araponga Pompom. Muito bem, Araponga, 22. E o 22, Araponga, diz isso aqui, meus irmãos e admiradores da doutrina dos Espíritos. É um livreto, um opúsculo de Carlos César Pastorino, de 288 folhas. É um best-seller, né? Um best-seller. Araponga, cumprimente os seus amigos com alegria. Muitas vezes, uma simples saudação alegre, ou triste e acabrunhada pode instilar um veneno no coração. Derrama alegria e bondade ao encontrar uma pessoa conhecida e já está conquistando os benefícios de uma boa ação meritória. Que seus amigos sintam o calor de seu coração afetuoso no simples cumprimento alegre. Então tá aí, né, Araponga? E nós temos o hábito de muitas vezes não cumprimentar as pessoas. O que que custa, gente? Bom dia, Araponga, como vai? Tina, como é que você está passando? Evidentemente que muitas vezes a gente pode ter uma resposta: bom dia, por quê? Eu vou bem, a minhas custas, mas a gente não deve olhar e verificar essas pessoas que estão nesta faixa vibratória. O importante é você cumprimentar com alegria, pegar na mão, perguntar como que está,
em que você pode ajudar, né? Então aí você está fazendo, está fazendo um bem. A alegria, ao você espargir, ao você exteriorizar, você contamina aquele ambiente. Por quê? Porque a alegria, ela advém de um pensamento. O pensamento é energia. Energia altera fluidicamente o meio por onde perpassa. Se eu cumprimento, bom dia a todos, falando assim do fundo do coração e deixando, né, evolar esse sentimento sincero, então não tenha dúvidas que isso positivamente vai fazer vai haver uma ressonância positiva. Muito bem, muito obrigado. Parece-nos que foi colocado, foi 288, normalmente nós lemos um, mas a nossa amiga colocou 288 também, não foi? A última questão, London. Então vamos ler o 288, normalmente nós lemos só um, mas vamos ler o 288 que o London colocou. E o 288, London? Não acumule em seu coração desejos de vinganças e detrito do mal. Jogue-os fora, relevando e esquecendo o que eles fizeram de mal. Em palavras, atos, maledicência, calúnia e injustiça. London, esqueça. Uma pessoa, uma única pessoa, lucrará com seu perdão. Você mesmo, que libertará seu coração do peso, da mágoa e do ódio. Seja inteligente, perdoe e esqueça para ser feliz. E Jesus, na sua grandiosidade, obra e dos seus exemplos, aliás, obra ele não tem, mas na sua exemplificação, ele não cansou de dizer: perdoa o vosso adversário, o vosso inimigo, perdoa aquele ou aqueles que te fizeram ou te faz sofrer, porque quando perdoamos, nós desvencilhamos daquele algoz, daquele opressor. Nós, na condição de vítima, se não perdoamos, a gente fica vinculado. E isso ocorre até numa traição. Ora, irmão X, como que eu vou perdoar o meu marido se ele me traiu, ele deixou de ser fiel? Ou por outra, como eu vou perdoar a minha esposa? Mas veja bem, se você, mesmo nesses casos, não perdoa, você vai ficar com aquele cidadão que lhe causou mal, tanto o marido como a mulher, dentro de você, te atazanando, te corroendo, como um verme, deteriorando e putrefando uma carne. Então quem ganha, na verdade, é quem perdoa. Tá aí, essas duas colocações feitas, solicitado por irmãos, e nós fizemos a leitura. Meus irmãos, como está no texto aí, vamos estudar sobre liberdade, igualdade e fraternidade, isso contido na obra, obras póstumas, né? Obras póstumas significa que foi escrita posteriormente à morte de Kardec. Essa obra foi escrita 21 anos posteriormente à morte do Kardec, do professor Rivail, né? Hipólito Leon Denizar Rivail, dica do professor Kardec. Mas não foi nada inédito. Foi escrita pegando as suas anotações. Ele, uma pessoa extremamente dedicado, conciso, inteligente, meu caro amigo extraordinário Simba, espero que as coisas se ajustaram e você está em nosso meio. Depois eu quero saber se conseguistes de forma bastante virtuosa tirar sua carteira lá e outras coisas que nós posteriormente iremos conversar. Seja bem-vindo, meu irmão. Então, liberdade, fraternidade e igualdade. Mas voltando ao livro, foi escrito 21 anos após a morte de Kardec, ao seu desencarne, e foi escrito 21 anos depois. Então, se ele desencarnou em 1869, foi 21 anos depois, né?
liberdade. Historicamente, liberdade, meus irmãos, constitui um direito natural, né, do ser humano, proveniente, sobretudo, da liberdade absoluta praticada no estado de natureza, da natureza pura. Paulatinamente evoluiu ao seu estado civil e várias constituições propugnam a liberdade, os direitos, a fraternidade, o direito de vida, de ir, de locomover aos cidadãos. É bem verdade que em sua plenitude isso não ocorre, vamos ver. Mas a liberdade, Thomas Hobbes disse, relativa à mesma, e ele nasceu no período de 88 a 1679. Liberdade em filosofia, o que significa? Significa a ausência de submissão. Não havendo uma submissão de uma pessoa a outra, filosoficamente nós podemos afirmar que existe liberdade. Então a ausência de servidão, de determinação, você está determinado a outra pessoa, isto é, ela qualifica a independência do ser humano. De maneira positiva, liberdade é a autonomia e a espontaneidade, né, do sujeito racional. Se eu posso ir, se eu posso vir, se eu posso falar, se eu posso dizer, sem ser admoestado, sem ser reprimido, sem ser obstado, eu, em meus pensamentos, atos e ações, eu tenho liberdade. Nada é mais perigoso que esse conjunto de 9 letras, né? Liberdade. Liberdade, 9 letras. Esse conjunto de 9 letras, frequentemente, em nome da liberdade, se comete os mais hediondos crimes. E a gente vê isso, né? Nesses países cujo regime são ditatoriais, falando em democracia, falando de liberdade do ser. E mesmo em doutrinas religiosas, em nome de liberdade, comete assassinato, comete atrocidades muito grandes. Então, em nome da liberdade, comete muita coisa atroz. Uma falsa liberdade, ela oprime e desajusta, ela desequilibra, ela desilude. Quantas e quantas esposas são assediadas moralmente, e esse assédio moral não é um aspecto sexual tão somente, não. Você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, você não pode vestir desse jeito, essa blusa está, deve... Quer dizer, está tolhendo, ou o marido está... Mas o inverso também é verdadeiro. Põe a toalha no lugar, esse jornal está fora, limpa os pés, quer dizer... A liberdade total, ela então não existe, irmão X? Ela é impossível de existir? Ela existe, sim. E como posteriormente vamos falar relativamente a essa parte da liberdade total. Tem constituição, né, meus irmãos, em países que proclamam livres as pessoas e insere textos assim, todos são iguais, com as mesmas oportunidades, com os mesmos direitos, etc, etc, moradia, teto, vestuário, e o que? Na verdade, isso não é exato. Então, proclama uma liberdade que, na verdade, não há exatidão. Nem toda a população em idade escolar pode usufruir do ensino. Nós temos aqui no Brasil mesmo, eu não tenho esse índice de core aqui, mas um grande porcentual das crianças
Por morar em locais distantes, em periferia, em zonas urbanas que fica difícil ou impossibilita dirigir aos centros comunitários, aos centros de cidade onde se pratica a cultura e tem escola, ficam impedidas. Então, não tem a liberdade conforme preconiza a Constituição ou as constituições daquele país. Igualdade. Aliás, liberdade, liberdade, igualdade, fraternidade, um dos princípios da Revolução Francesa e uma das máximas da maçonaria, dos princípios maçônicos que estão assentada nesses três pilares, nessas três vertentes, esses pilares que assentou-se a maçonaria. E a Revolução Francesa também, né? A igualdade na maçonaria, a ideia de igualdade tem uma relação direta com os direitos fundamentais do cidadão. O direito de moradia, o direito de transporte, o direito de vestir, de viver, de alimentar. A igualdade, a fraternidade, a liberdade também é proclamada na ordem maçônica com o objetivo da evolução humana. Pois, se você prescinde, se você não tem um desses benefícios, você não evolui satisfatoriamente. Tendo como escopo o sentido da justiça em estreita cumplicidade com os cânones do humanismo. Então, a maçonaria tem como justiça, e ela foi criada, né, na época do humanismo, na época do positivismo, em 1789, quer dizer, antes um pouco até da codificação da nossas doutrinas. As constituições, veja bem, fala-se igualmente, como assim falou em fraternidade, dos países considerados democráticos, contém um artigo que reconhece serem todos iguais perante a lei. Isso quase todas as constituições e em todos os mundos reconhece. Fraternidade, eles usaram o lema da Revolução Francesa, justamente, Simber. Foi. E antigamente, quando você pegava alguma coisa e copiava, falava que você estava com inveja, copiava alguma coisa boa e passava. Posteriormente evoluiu a ciência e lá por volta de 1700, 1900 teve o benchmarking. Então você copiar uma ideia, plasmar aquela ideia e colocar em suas ações, você fez um benchmarking, você já não copiou, você já não invejou, mas simplesmente adotou. Havia benchmark aquelas ações e implementou no seu dia a dia, né? A ciência evoluiu e mais ou menos há 28, 30 anos atrás surgiu a PNL, que é a Programação Neurolinguística. O fato de você copiar, o fato de você invejar, o fato de você fazer um benchmarking diz o seguinte: você modela. Se minha amiga fraterna é uma psicóloga, é uma pessoa que estuda a mente e o comportamento humano, e suas ações ou suas preconizações são excelentes, se eu moldo a sua ação, o seu modo de ser, eu, por consequência, vou ter e vou obter atos também tão bons quanto fraternos. Aí já são modelar. Então, nesse aspecto, e como nosso irmão Simba colocou, a maçonaria, vamos dizer, copiou, ou fez um benchmark, marketing, ou modelou esses princípios da Revolução Francesa. Fraternidade, igualdade, irmandade, né, e liberdade. Mas a liberdade, Thomas Hobbes, isso no século XVI, ele falou por volta de 1562, 1565, ele falou com proficuidade, de maneira muito inteligente.
E fraternidade, meus irmãos, a fraternidade nos lembra, em primeiro lugar, ser fraterno, ser irmão, gostar ou amar o próximo assim como me amo. Então, para que eu ame o próximo, eu tenho que me amar primeiro. Fraternidade é a irmandade. Complementando a trilogia, vem a fraternidade, um dos sentimentos mais nobres da humanidade, e não poderia deixar de ser, né? Que igualmente merece ampliados estudos. E veja bem que não devemos, nesse aspecto, confundir a fraternidade com a caridade específica, especialmente se esta for praticada sob o aspecto da recompensa pessoal ou expiação. Se eu pratico uma caridade usando ou querendo uma recompensa, ou se eu faço desta ou daquela forma no sentido de expiar, então não falamos desta fraternidade. Falamos da fraternidade fazer o bem a outrem conforme eu gostaria que este outrem, que esta outra pessoa fizesse a mim mesmo, como bem consignou Jesus em suas obras, né? Escrita pelos evangelistas. A caridade espontânea, ela exprime um estado de espírito momentâneo, não menos nobre, mas que se encerra com a prática do ato. Fraternidade é uma associação fraterna, cujo objetivo é demonstrar que todos os homens podem conviver como se fossem irmãos, na mesma carne. Nós costumamos dizer um para o outro, meu irmão. Meu irmão por quê? Porque acreditamos que fomos feitos por um Criador, Deus. Não importa que nome, por exemplo, igual a maçonaria denomina Deus, o grande Criador do Universo, a parte indígena Tupã, nós, Deus, né? Outro, o islamismo Jeová, o grande chefe, não importa. O importa é que este Criador é a inteligência suprema, Criador de todas as outras. Uma família numerosa com muitos filhos não constitui necessariamente uma fraternidade, mas apenas uma família. E nós aqui, reunidos nesse exato momento, 26 pessoas, nós podemos constituir naturalmente uma fraternidade, porque reunimos por propósito e princípios. Princípios únicos, né? Princípios afins, em termos de mesma sintonia. Regina Balk Ligeiros e Quaclâmera, seja bem-vindo à Sala Luz do Caminho. Liberdade, fraternidade e a própria igualdade, essas três palavras, ela constitui por si só um programa de toda a ordem, de uma ordem social, que se realizaria o mais absoluto progresso na humanidade. Entretanto, isso não ocorre. Não ocorre porque tem obstáculos. Há obstaculação a se praticar a fraternidade, a irmandade propriamente dita. E quando falamos em irmandade, quando falamos em fraternidade, quando falamos em igualdade, e por que não inserir a liberdade também, devemos incluir a caridade. E eu lembro, quando fala em caridade, eu lembro daquela passagem, Jesus falou que, eu até fiz uma associação, hoje tem o celular, outrora tinha aquele aparelhozinho que os executivos carregavam inserido nos cintos, né, no cinto da calça, bip. Ele estava visitando determinada empresa, a empresa do qual o mesmo é funcionário, acionava e dava aquele bip, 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 significava dizer que ele deveria voltar à empresa que tinha. Mas o bip, dentro da caridade, dentro da nossa doutrina, significa beneficência para com o próximo.
indulgência para com todos e o P, perdão das ofensas. Beneficência para com o próximo, indulgência para com todos e perdão das ofensas. Isso aí, meus irmãos, está dentro da fraternidade. Está dentro da igualdade. E você, se não tiver liberdade, você não pode implementar a caridade. Como eu posso fazer alguma coisa a alguém se eu não tenho liberdade para fazê-lo? Beneficência para com todos, indulgência para com o próximo e perdão das ofensas, né, Nando? Nando colocou aí. Então, a fraternidade, na rigorosa acepção do termo, resume todos os deveres dos homens uns para com os outros. Eu estou fazendo bem, eu estou dando a roupa, eu estou proporcionando aquilo que efetivamente o meu semelhante precisa. Estou fazendo de tal sorte, como Santo Agostinho, na 919, fala para nós, ao próximo aquilo que ele mesmo gostaria, porque quando você sente dúvida se uma ação sua foi feita de maneira adequada, de maneira sensata, de maneira coerente, Santo Agostinho lá nos remete. Coloca-se no lugar daquela pessoa. Verifica se aquele ato, se ela estivesse fazendo para você, você estaria satisfeito. Então, eu tenho feito fraternalmente aquilo que a nossa doutrina, a doutrina dos Espíritos, preconiza? Aquilo que a Boa Nova, através de Jesus, sempre nos exortou a fazer? Que é a beneficência, que é a indulgência, que é o perdão? Perdoar o amigo é muito simples. Você tem que perdoar o adversário, o inimigo. Mas Jesus, quando disse perdoai os vossos inimigos, ele não disse para você abraçá-los, osculá-los, né? Beijá-los e trazê-los para o reduto do seu lar. Nada disso. Perdoar os inimigos significa não desejar mal. Wasser, seja bem-vindo. Tudo de bom. Então, perdoar os inimigos é não desejar maus mesmo. O oposto da fraternidade. O que é o oposto da fraternidade? É o egoísmo. Enquanto a fraternidade, a máxima é um por todos, diz um por todos e todos por um, o egoísmo, como o próprio nome indica, é egoísta, é um por todos. Bezerra de Menezes, Adolfo Bezerra de Menezes, que foi um dos cidadãos que trabalhou primeiro na unificação da nossa doutrina, porque teve um momento assim, quando a mesma, os livros foram traduzidos aqui e vieram aqueles filhos de pessoas mais ricas que estavam estudando no berço cultural do mundo, que é a França, e naquela época lia muito mais só em francês, posteriormente que foi traduzido. E o Espiritismo estava deixando um pouco a sua parte moral, a sua parte religiosa. E quem disse que Espiritismo é religião, ou decorre de um processo moral e até religioso mesmo, foi Kardec. Quando vocês terminarem de ler o Livro dos Espíritos, na conclusão 5, o senhor Allan Kardec diz que o Espiritismo, a base do Espiritismo foi assentada sobre a religião. Isso está lá na conclusão número 5. Para, anteriormente, começar com a pergunta primeiro, que é Deus, né? Mas então, e Bezerra disse o seguinte: unidos somos ponto de vistas. Sozinho, somos uma andorinha só, a gente, ela não faz verão, né? Sozinho somos ponto de vistas e unidos... eu me esqueço, alguém poderia colocar que é uma frase extraordinariamente pujante.
seria uma doutrina, vamos dizer assim, mas a faz ipsis liter não é assim. Então, e Jesus, dentro de uma parábola, pediu para que cada um trouxesse uma vara, um graveto, pediu para que ele quebrasse. O cidadão quebrou, duas varas quebrou. No momento que os filhos trouxeram aquelas 8 ou 10 varetas, não quebraram, não ficaram una, ficaram fortes as varas. Significa que não era mais ponto de vista, mas era uma filosofia, era uma doutrina. Então o egoísmo é cada um por si. E a fraternidade, a irmandade, a nossa doutrina aqui agora, o nosso propósito doutrinário, ele é um por todos e todos por um. É forte, né? Não tem condição de ser quebrado. Um por todos e todos por um. Então, essa é a fraternidade. Considerada do ponto de vista da sua importância para a realização da felicidade social, a fraternidade está em primeira linha, é a base. Sem ela, não poderia existir igualdade nem liberdade. Porque não existiria felicidade. E sob o aspecto doutrinário, ou sob o aspecto da nossa doutrina, do espiritismo, o que é ser feliz? Está muito bem consignado no Livro dos Espíritos e no Evangelho segundo o Espiritismo. Ser feliz, segundo a nossa doutrina, no aspecto moral, é você ter o dever cumprido, saber que tudo que fez está conforme a sua consciência, que você está aqui num processo de ascensão profissional e evolução constante e gradual. Mas para aí, irmão X, você falou felicidade no aspecto moral. E no aspecto material? A felicidade no aspecto material é você viver plenamente com o necessário. Deixar o supérfluo. Aliás, aquele desenho animado, até lembrei aqui agora, o menino Mowgli, né, o menino lobo. Vou viver o necessário, somente o necessário, o supérfluo, né? É alguma coisa assim. Viver, eu sou feliz tão somente com o necessário. Com o necessário, o supérfluo é desnecessário. Alguma coisa, é uma cantiga assim, muito profunda, daquele menino Mowgli, o menino lobo. Então, você viver com o necessário. E isso aí está muito bem claro, né, meus irmãos? Porque quando a pessoa tem mais do que o necessário e torna-se escrava daqueles bens, sobretudo o bem material, ele não passa a ser dono dos seus móveis, dos seus imóveis, do seu dinheiro metalizado, mas sim os mesmos passam a possuí-los. E no afã, no medo de perdê-los, ou seja, perder o dinheiro, perder o móvel, perder, né, o imóvel, ele passa a sofrer, deixa de ser feliz. E a história está repleta de casos de suicídio, de casos depressivos, de casos de malogro, sobre toda a ótica, relativamente àquelas pessoas que mais detêm. O dinheiro é extraordinário. Ele traz conforto, traz, nos dá educação, nos dá roupa, nos dá o direcionamento da vida, faz com que pagamos as nossas necessidades, etc. Entretanto, seja bem-vindo, entretanto, não nos traz felicidade. Entretanto, não nos traz felicidade. Conforto não é felicidade. A felicidade, há poucos instantes também vi, está relativamente ao trabalho. Então a felicidade dentro da fraternidade é você trabalhar. Mas o trabalhar não significa trabalhar manualmente, fisicamente, e desse trabalho você ser, deste labor, ter alguma remuneração específica, não. O trabalho é você fazer o bem a você e ao outro. E aliás, não tem como
você fazer o bem a outra pessoa sem fazer a si próprio. Você não tem como amar a outra pessoa se primeiro não te amar, ou primeiro você não amar a si próprio. Então vimos que uma das coisas que bate ferrenha e fortemente contra a fraternidade, contra a liberdade, é o orgulho, é o egoísmo, porque o orgulho ele raciocina de forma personalística, de forma eu, de forma muito umbigo. O orgulho que faz que queira o homem ter em sua primazia no domínio de tudo, né? Ele quer ter o privilégio, essas exceções todinha. Ele quer ter o domínio de tudo e ter o privilégio de tudo. E a própria sociedade, ela é, de uma certa forma, muito materialista. E por nós estarmos íncitos e nós estarmos dentro da sociedade e sofrermos influência substancialmente da mesma, nós também somos materiais. Porque a sociedade, ela tipifica, ela parametriza, ela qualifica o homem ou a mulher de sucesso, aquele que mais tem, aquele que mais possui, aquele que, né, melhor aquinhoa as coisas materiais. Mas esquecemos. Esquecemos que, muitas vezes, a gente esquece que precisamos cuidar da parte material, do espírito, da parte moral, do entender. O que é que estamos fazendo aqui agora? Tony, seja bem-vindo à Sala Luz. Estamos colocando para dentro de nós conhecimentos, ou pelo menos pensando alguma coisa que poderá nos ajudar a posterior, num segundo ou terceiro momento, nós aplicarmos esses conhecimentos e melhor agirmos, melhor decidirmos. Porque já foi dito que aquele que mais sabe, melhor decide. E o conhecimento, seja ele de qualquer espécie ou teor, é o responsável por todos os demais conhecimentos existentes. Então o conhecimento é responsável por tudo. Por tudo. Pando diz que é necessário, dentro da fraternidade, é fazermos a reforma íntima. Essa reforma íntima, tão decantada dentro do meio doutrinário, dentro do meio espírita, dentro da religiosidade e a religião de uma maneira geral, é muito importante. Porque quando fazemos a reforma íntima, ou quando trabalhamos o nosso eu, a nossa personalidade, o nosso subjeto, né? O próprio espírito, no sentido de reformar intimamente, ou seja, distanciarmos dos vícios, das mazelas, das não virtudes, e, por outro lado, adquirirmos as boas coisas, os bons princípios, as virtudes, aquilo que efetivamente o homem de bem deve fazer, nós estamos promovendo a reforma íntima. Antes de fazer, devemos fazer uma autoanálise. Essa autoanálise é extraordinária, né, fraterna? Certa feita, alguém chegou para Sócrates e disse o seguinte: olha, eu vou falar aqui, Sócrates, que eu não queria te dizer isso não, mas a fraterna é uma pessoa que ela está atendendo 10 clientes, dos 10 clientes que ela atende... Aí começou Sócrates: para aí. Veja bem, Décio. O que você está falando, isso aí não é estultice. Isso aí é uma coisa que não tem significação e não encontra consistência dentro da racionalidade. Vamos passar, então, isso que você acaba de falar da fraterna agora por três peneiras. Que seria essa peneira da análise, da racionalidade, do bom senso e da coerência, né? O que fraterna está fazendo é correto? É verdadeiro? O que ela está fazendo é correto? É verdadeiro? Segunda peneira. O que fraterna está fazendo é necessário? É necessário? Terceira peneira.
O que ela faz? O que ela ministra? O que ela está propondo? Tem efetivamente trazido progresso e melhoramento do ser humano? Olha, gente, se num é mentira, é verdade, então, se não passar numa dessas três peneiras, então não adianta você falar das pessoas, falar de uma situação. Veja que a fraternidade, sem a liberdade total, você não pode ser fraterno. Sem a igualdade das pessoas, eu não posso ser fraterno, eu não posso ser irmão, eu preciso ser igual. A liberdade, ela é filha da fraternidade e da igualdade. Liberdade legal e não da liberdade natural, né? E que é diferente de licenciosidade. A liberdade, ela pressupõe confiança mútua. Eu tenho que ter confiança na pessoa, senão... Eu dou liberdade em sendo casado com a Sil ou com a Xari... Elas têm liberdade, porque, acima de tudo, eu tenho confiança. Elas vão, elas vão, elas fazem, você fala aqui. Sem confiança não tem liberdade. E a liberdade, concomitantemente, ou por consequência, gera a igualdade. Aí, neste patamar, eu sou igual. Então, veja que está... intrinsecamente ligado, liberdade, igualdade e fraternidade. As pessoas mais livres, elas se veem, as nações também, se vê desobrigada a certas ações. Isso, naturalmente, pela liberdade, né? Pela fraternidade. Afinal, um equilíbrio fictício, diz Kardec, se estabelece a qualquer coisa de melhor. Sente-se, porém, que as bases sociais não estão sólidas. A cada passo o solo treme. Por isso que ainda não reinam a liberdade e a igualdade sob a égide da fraternidade, porque o orgulho e o egoísmo continuam empenhados em fazer malograr os esforços do homem de bem. Veja bem que no século XIX... Kardec colocou aqui, eu li ipsis liter, né, o que ele colocou. Seja bem-vindo a Mari Camelo, a Sala Luz no Caminho. Então, se naquela época não existia esses três requisitos, ou esses três extraordinários princípios, né, liberdade, fraternidade, hoje também não existe. Mas para aí, X, é possível? Sim, é possível. E a espiritualidade, disse a Kardec, é a coisa mais simples, é extirpar o orgulho ou o egoísmo, que é a mãe de todas as maledicências. Como London colocou ali em cima, em fazendo-nos, ou implementando a reforma íntima em nosso espírito, em nosso ser, nós adotaremos integralmente esses três princípios, basilar para uma felicidade e uma evolução. Isso vai ocorrer? Vai. Vai, porque nós seremos perfeitos. Quer queremos, quer não. Quer queira, quer não. Por quê? Porque somos filhos de Deus, e Deus assim quer. Criou-nos com este princípio. Criou-nos com o fim precípuo de ser feliz. E haverá um dia que teremos liberdade, igualdade e fraternidade de forma plena e total. Então, meus amigos, teremos, London, teremos. Estamos aqui, e você, numa sala, parece que foi você que disse, e eu fiquei até satisfeito, parece-me que foi você. Ah, não, foi o Armando, você me desculpa, Armando. Eu estava numa determinada sala aí, e ele disse que o epitáfio, ele gostaria que colocasse na lápide do seu túmulo, volto já, ou volto logo, né? Igual aquele discurso que Camille Flammarion fez na morte de Kardec. Até breve, meu amigo.
Por quê? Quando a gente acredita que temos uma vida só e várias existências através da reencarnação, e acreditamos que nessa reencarnação a gente é melhor do que a anterior, você não tem como mudar o passado. Mas o passado, historicamente, ele deve ser lembrado para você pegar subsídio, alterar o seu presente e, de uma certa forma e substancialmente, modificar o futuro. Então você, sabendo que vai voltar e sabendo que a cada volta você evolui mais e mais, você vai ser perfeito. Você vai ter liberdade total, igualdade e ser fraterno naquele mundo feliz. E London, você no início dos estudos, aliás, não tínhamos nem adentrado, você nos questionou. Amália, Flor, seja bem-vindo. Como eu posso saber, o palestrante estava falando lá que nós estamos aqui num sofrimento, o céu, o inferno, e provavelmente aquele espírito estava vendo uma vida ruim, aí você nos perguntou. Aí foi o momento em que eu te respondi, eu falei, olha as suas tendências, London. Olha, você não precisa ser um vicioso, você não precisa ser um malfeitor, você não precisa ser um caloteiro, mas se você estiver tendências de, você pode ou com certeza ter sido em outra encarnação um tipo desses, um caráter de um tipo desses que eu disse. Mas aí, hoje você já está melhor, como nós vamos estar melhor na outra encarnação, não outra vida. Nós temos uma vida só, meus irmãos. E cada vida nós melhoramos. Vamos melhorar de forma substancial fazendo a reforma íntima, como foi falada na área de texto. E vai chegar um ponto onde vamos ter uma liberdade total. E em função dessa liberdade total, promana da mesma uma igualdade entre todos. E quando essa igualdade é de forma linear, coesa e forte, que você não consegue quebrar aquelas varetinhas que falamos, você passa a ser irmão, você passa a ser uno, você passa a ser um só, você passa a ser fraterno. Então, liberdade, igualdade e fraternidade, todas numa só. E praticaremos e seremos libertos, fraternos, igualitários. Muita luz, muita paz e um beijo em vossos corações. Eu pergunto aos irmãos aqui presentes, ou admiradores da nossa doutrina, se há alguém que gostaria de utilizar o uso do microfone, porque posteriormente eu vou passar a nossa amiga Sil para ela fazer o encerramento. Se somos criados simples, como podemos chegar a ter tantas diferenças entre irmãos? Ah, muito bem. Olha que pergunta inteligente. Se somos criados simples, e é bom que se ressalte ignorantes. Ignorantes no saber, na simplicidade. Como pode haver tantas diferenças? Veja bem. Eu, irmão X e fraterna, foram criados simples e ignorantes. Muito embora podemos não ter sido criados ao mesmo tempo. Ou seja, digamos que você foi criado há 10 mil anos atrás, eu há 8 mil anos atrás. Você, por ter caminhado uma linha mais reta, ficado mais distante dos vícios e procurado as virtudes, você, por consequência, teve uma evolução mais rápida. Então você é diferente. Nós, nesta existência, nesta encarnação aqui, somos fruto daquilo que sempre acumulando nessas outras existências, nessas outras encarnações. É o que chamamos individualidade. Está em nossos espíritos. Então essa é a diferença, fraterno. Existe a diferença. Eu, você, a rainha, a Shanri. E essa diferença, disse a espiritualidade, é extraordinária. Porque se não houvesse a diferença em termos de delicadeza, de sensatez, de inteligência, de virtude,
do bem e do mal, você não, não refletiria, não fazia um feedback, né? Não fazia, não replanejaria, vamos dizer assim. Ou seja, não faria a reforma íntima. E à medida que vamos melhorando, vamos galgando posições melhores aqui na própria terra ou em outros mundos. A casa do meu pai tem muitas moradas, disse Jesus. Se assim não fosse, eu vou-lo teria dito. Kuklum, bom retorno. Simba, bem, será que fomos criados simples e ignorantes? Simba, quem, de uma certa forma, falou isso? A espiritualidade. A pléiade de espíritos, a pléiade de espíritos que construiu o espírito verdade, falou. E se não fosse criado simples e ignorante, se tivesse espírito que fosse criado com maior saber do que outros, se não existisse essa linearidade na criação, nós estaríamos chamando o Criador de injusto. E sendo injusto, já deixaria de ser Deus. Já deixaria de ser Deus. Já deixaria de ser Deus, né, meus irmãos? Porque por que que nada dá certo para mim e para o vizinho dá tudo certo? Eu, meus filhos tomam bomba na escola, meus filhos fazem isso, eu sou doente, a minha mulher separou, eu estou aqui de uma certa forma periclitante, claudico, manco, do, né, ao sair daqui para ali, nada dá certo, e para o outro tudo é luzes, tudo é regozijo, tudo é satisfação, tudo é felicidade. Ora, se não for somas de aprendizados, de virtudes e de coisas que eu fiz nessa ou em outras vidas, Deus estaria sendo injusto. O caso de uma morte extemporânea de uma criancinha, né? O caso desses desastres coletivos. Então, meus irmãos, vamos viver ainda num mundo de plena liberdade, igualdade e fraternidade. Vamos ser efetivamente irmão, na acepção verdadeira da palavra, no agir e no ser. Pando diz, ele nos faria um melhor que o outro, um com muita inteligência e outro sem. Nós que galgamos nosso saber, cada um com sua capacidade. Quando assim portamos, Pando, e eu respeito o pensamento, se eu posso evoluir, eu evoluo sim pelo meu mérito, pelo meu estudo, mas foi decorrente de um trabalho, de vidas múltiplas, porque senão estaríamos condenando a injustiça. O cidadão que nasceu lá na Sibéria, nos trópicos, uma pessoa, um índio, que nunca teve uma, né, um processo de aculturamento, e eu que já nasci aqui na Europa, cursando os melhores colégios, tendo um notebook e um tablet aqui ao lado meu, ó, eu estou em conexão com o mundo total. Então seria injusto. Seria injusto. Nem falaria, né? Meus irmãos, muita luz, muita paz, um beijo em vossos corações. Eu, como eu sempre costumo dizer, eu vos amo. Eu chamaria a seu para fazer o encerramento ou designar a ou as pessoas que vão fazer. Tudo de bom, um beijo no centro de vossos corações. Eu vou voltar para pôr uma música, posteriormente a prece. E em seguida, o nosso amigo Balque vai fazer a prece final. Então, eu desejo a todos um lindo final de tarde, um lindo final de semana, sempre com Jesus nos abençoando. Um beijo a todos. Passando, amiga Xanri. Boa tarde, meus queridos irmãos. Eu vou ter que perguntar se está ok o som, né? Oi, Frater, boa tarde. Boa tarde a todos, então. Eu quero compartilhar aqui, né, como hoje tanto nos falou o irmão X sobre a fraternidade. Então, eu fui buscar, né, uma mensagem para a nossa reflexão sobre a fraternidade. E ela nos diz assim, oi Tina querida,
Senhor, somos uma família de corações a se rearticularem no espaço e no tempo, aprendendo a servir-te. Ensina-nos a ser mais irmãos uns dos outros. Ajuda-nos para que seja cada um de nós a complementação do companheiro, naquilo que o nosso companheiro esteja em carência. Se um tropeça, dá que lhe sirvamos de apoio. Se outro descansa, ampara-nos a fim de que tomemos o lugar na tarefa sem reclamação e sem queixa. Ilumina-nos o entendimento para que nos convertamos em visão para aqueles que ainda não conseguem enxergar o caminho claro que nos traçaste. O ouvido atento para quantos se incapacitarem no trabalho, entorpecidos na indiferença. A tranquilidade para os que venham a cair na discórdia e a compreensão de todos os que ainda não logram divisar a luz da verdade. E, Senhor, guarda-nos em teu infinito amor para que nós devotemos fielmente uns aos outros, e ainda que a névoa do passado nos entenebreça os caminhos do presente, favorece-nos a separação ou o desajuste. Dá que o clarão de tua bênção nos refaça as energias e nos restabeleça o senso de rumo, para que nós todos, unidos e felizes, sejamos invariavelmente uma família só, procurando escorar-nos no apoio recíproco, de modo a que um dia estejamos integrados em teu serviço, na alegria imortal para sempre. Eu gostei muito, né? Durante o estudo eu fui buscar e compartilhei aí com vocês, meus queridos irmãos. Então vamos agora, né, nos unirmos, nos darmos as mãos e orar junto com o nosso querido amigo e irmão Balci. Boa tarde a todos. Que Jesus, nosso irmão querido e mestre amado, possa estar colocando a vossa luz sobre todos nós, e que nós aqui reunidos, bastante emocionados e harmonizados por esta palestra tão maravilhosa feita pelo Décio, essa mensagem trazida pela Xanri, que vem nos confortar e nos mostrar, indicar como devemos nos proceder após essas mensagens tão maravilhosas, respondendo essas indagações, mostrando o que nos falta, nos direcionando através desse caminho luminoso que é a doutrina, que ora estamos a estudar. Que atualidade maior que se faz presente junto a todos nós que aqui estamos, cada um de nós, em todos os cantos onde estivermos, que essa espiritualidade, juntamente, unida, de mãos dadas, todos nós, encarnados e desencarnados, possamos analisar e sentir que o nosso Pai, que Deus, tão misericordioso, tão bom, tão justo, fazendo com que todos nós possamos nos sentir em igualdade de condições e libertos das impurezas, das mágoas, dos sentimentos mais impuros, possamos fazer da fraternidade, do amor, da caridade,
da paz, o nosso maior objetivo, o objetivo de unirmos como irmãos, assim como agora, pois através desse maravilhoso, dessa maravilhosa conquista de nós homens, que é a internet, podemos dizer até que neste momento somos todos espíritos, porque estamos longe fisicamente uns dos outros, e tal qual espíritos desencarnados, podemos sim sentirmos irmãos. Xanri, Sil, Irmão X, Fraterna, Caminhando, Pandora, João Meme, Rainha do Sol, Nando, Floripa, Simbás, o Cid, Eugênia, Vanildes, Flor de Lácio, Ricardo, Regine Marcos, London, Tina, Ligeiro, Alasterfall, Camelo do Ceará, Arnaldo, Pedrinho Dragon e Cuclamena. Somos todos nesse momento invisíveis, mas irmãos. E cada um de nós, aonde estejamos, podemos dizer que por um momento estivemos juntos, falando de Deus, ouvindo essa mensagem maravilhosa do nosso irmão Décio, e que ela própria, a própria mensagem, é uma oração. E esses momentos nós tivemos orando, porque estivemos buscando respostas para as nossas indagações e pedindo para que outros tantos irmãos que se encontram espalhados nos quatro cantos desse universo possam sentir e ter nos seus corações o que temos no nosso nesse momento, ou seja, a paz, o amor, a harmonia, a serenidade, a mansidão. E estamos nos sentindo realmente libertos, iguais, e temos em nós uma necessidade enorme de sermos fraternos. Portanto, Senhor, obrigado. Obrigado, Mestre amado Jesus, por nos dar essa compreensão. E tomara, Senhor, que nós saibamos sermos vigilantes e possamos fazer da nossa continuidade de vida usando exatamente esse sentimento de agora, na prática, junto aos nossos e àqueles que cruzarem o nosso caminho. Paz a todos, que Deus nos abençoe, que Deus nos ilumine e nos proteja, hoje e sempre. Que assim seja. Muito obrigado a todos. Vou passar para Sil, deixando o meu abraço fraterno a todos. Muito obrigado. Eu não tenho nada pra dizer. Você parece num momento até saber tudo que eu estou sentindo. E veja através dos olhos meus a emoção que sinto em estar aqui. Quero estar assim pra sempre. Amigos para sempre é o que nós iremos ser. Na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer. Amigos para sempre. Amigos para sempre é o que nós iremos ser. Na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer. Amigos para sempre. Você
pode estar longe, longe sim, mas por te amar sinto que está perto de mim. Quero estar assim pra sempre. Não importa o tempo aonde for, eu vou levar comigo sempre o seu amor, sentir o seu calor pra sempre. Amigos para sempre é o que nós iremos ser, na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer. Amigos para sempre, amigos para sempre é o que nós iremos ser, na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer. Amigos para sempre, amigos para sempre, amigos para sempre.